Safadão, Nego do Borel e Luan Santana, os três finalistas. Às 8h52, horário brasileiro de verão. Super Camila, abrindo o envelope. A galera votou. E o cantor do ano é... Luan Santana! Décimo troféu de Luan Santana! Vai de dupla agora, aí! A música mais tocada do ano, graças a vocês. Aonde for... Cantor do ano! De 2017, décimo troféu para Luan Santana. Aí, Neguito. Aí, Neguito. Rapaz, que felicidade, cara. Eu acho que tudo isso que o Nego falou antes da gente entrar aqui, essa dificuldade que a gente enfrenta, uns mais que outros, uns enfrentam dificuldades em outro sentido. Todos esses cantores, tanto Nego, Wesley e eu, somos apenas algumas das vozes que só tem um intuito na vida, que é o de alegrar vocês, que é o de viajar, é de deixar a família em casa, de dedicar sua vida inteiramente para a estrada, para levar música para vocês, para mudar o estado de espírito de alguma forma de vocês. Então, é algo muito puro. Então, nós três merecemos esse troféu, rapaz. Não só nós três, mas como todos os cantores desse Brasil. Eu não é? Eu vim pra cá já me sentindo vencedor. Só de estar aqui, eu sou vencedor. São dos três indicados, é isso aí, mesmo. Cara, isso aí. Olha aí! Nego do Borel e Luan Santana fazendo música essa semana. Obrigado, garotos! Feliz Natal, saúde! Obrigado mais uma vez, cara. Valeu. Obrigado a vocês, gente. Vocês estão engordando o jogo. Cortaram muito. Beijo. Amo vocês. Obrigado. Olha aí, a Natasha entregando o troféu. Número 10. 10 troféus. Domingão do Faustão, a Luan Santana. Direto agora.